Bom dia. Bom dia, num dia especial, né? Hoje é dia do estudante, então tem que ser um pouco diferente esse início de aula. Tudo bem com vocês? Podia ligar um pouquinho só as câmeras para a gente poder falar um pouquinho sobre o dia do estudante hoje, né? Dia 11 de agosto é o dia do estudante. E aí eu fui buscar no dicionário o significado de estudante. O dicionário diz o seguinte, que estudante é aquele que frequenta regularmente um curso de ensino fundamental, médio ou universitário, em alguma instituição ou qualquer outro curso no qual se pode adquirir alguma habilidade ou conhecimento. Como a Marcela é sempre assim, contra alguns termos e conceitos, eu vou falar de um estudante diferente. Por isso que eu comecei a aula com essa música, que é uma música que, para mim, tem uma das letras mais bonitas das músicas brasileiras, né? Essa música é de um cantor mineiro chamado Beto Guedes, chama Sal da Terra, e ela fala da nossa relação com o outro e com o planeta. Se eu pudesse mudar o significado de estudante no dicionário, eu diria que estudante é aquele que não perde a vontade de aprender. Porque quando eu defino de uma
forma fechadinha, que estudante é quem está dentro da escola ou quem está fazendo algum curso, eu penso que quando acaba isso, essa pessoa parou de aprender. Então, ao meu ver, esse conceito poderia ser um pouquinho modificado, né? E nós somos estudantes do nosso planeta, dos nossos relacionamentos, da convivência com os animais, com a natureza, com as outras pessoas. E quem gosta de aprender e aprende todo dia será eternamente estudante, independente se vão te dar um título, um certificado ou qualquer honraria. Então, para mim, estudante é aquele que tem fome de aprender, para solucionar problemas ou simplesmente para ser um ser humano melhor, né? Eu queria desejar feliz Dia do Estudante para vocês, lembrando, né, que vocês precisam ter a consciência de que são privilegiados frente a tudo que está acontecendo nesse momento. E que tudo o que está acontecendo também é uma forma de aprender. E eu acredito que todos nós estamos aprendendo com as nossas inquietações, com os nossos questionamentos e sofrimentos durante esses 150 dias de afastamento. Então, eu comecei a música com a música Sal da Terra. E vou agora continuar com um poema de um estudante nordestino que estava avaliando o isolamento. E ao avaliar o isolamento, ele construiu um poema. Mas quem vai recitar esse poema é um outro poeta que eu gosto muito, que é o Braulio Bessa. Vamos lá. Estamos passando por dias bem confusos. A pandemia, a quarentena, tudo isso traz uma mistura de sentimento muito grande. Para quem é estudante, a saudade deve estar apertando. A saudade das aulas presenciais, dos professores, dos amigos e, claro, do campus da Unifor. Mas uma coisa que tem me chamado a atenção e que eu tenho achado muito bonito é que a arte, o processo de produção de arte tem acontecido a todo vapor. O aluno Marcos Nazareno, por exemplo, do curso de psicologia da Unifor, juntou sentimento e arte e escreveu um poema muito bonito chamado Saudade, que dialoga exatamente com esse momento que a gente tem vivido hoje. Eu fui convidado pela Unifor para declamar esse poema do Marcos e eu espero que todo mundo goste. Vamos lá. Saudade de Marcos Nazareno. Estou com saudade daquela rotina, daqueles dias, daquilo que eu comia, daquele café puro lá da esquina, daquela tia. Estou com saudade da tapioca cheirosa, dos amigos, daquela prosa. Saudade daquele ônibus lotado todo dia. Estou com saudade do sofrimento, da peleja de viver apressado, das pessoas que assim contam que às 8 eu lá esteja. Estou com saudade daquelas aulas presenciais do campus da Unifor, saudade imensa dos animais. Ai, que saudade da flor de lótus, daquelas flores sacramentais, das fontes vertendo amores. Mas que saudade das cenas e seus atores, da travessia da passarela, dos bons dias acolhedores. Saudade das discussões, da aprendizagem presencial. Tenho necessidade de interações físicas, corporais. Por hoje, fazer o quê? Nosso mundo é virtual. Como é grande a saudade. Marcos Nazareno. Ai, meu pai. Vamos lá. Como é grande a saudade. Saudade é uma palavra que só existe na língua portuguesa, né? E a saudade realmente é imensa, porque nós só aprendemos juntos. É impossível aprender sozinho.
Ao meu ver, ninguém aprende nada sozinho. Se você quer saber alguma coisa, você vai pesquisar num livro que foi escrito por alguém. O professor aprende todas as vezes que está ensinando a um aluno. E às vezes aprende em determinados momentos muito mais com o aluno do que ensina. Então, eu queria desejar esse dia especial, que vocês não percam o amor pelo conhecimento, obviamente, pela vontade de aprender, que escolham, porque estão no momento de escolha, aquilo que farão vocês realmente felizes, porque a profissão da gente tem que ser uma coisa que te faça feliz e que te dê tesão de acordar todos os dias para poder fazer isso. E não é fácil, porque tem dias que são muito bons e tem dias que são muito difíceis. E só quando se ama muito o que se faz é que você suporta os dias mais difíceis. Falando do privilégio, né? Eu penso hoje que enquanto nós estamos aqui, eu estou aqui homenageando vocês. Muitos alunos, muitos estudantes estão na rua brincando ou fazendo qualquer outra coisa, ou até em alguma roça trabalhando, porque não está chegando até ele a possibilidade de aprender, né? E nós somos pobres em muitas coisas. E uma das coisas que nós somos pobres é na leitura. E o Braulio, ele tem um livro que eu gosto muito, o primeiro livro que ele lançou, que ele fala da educação em um poema, e tem uma parte do poema que ele diz assim: num país desnutrido de leitura, só se salva comendo educação. Então, eu desejo que vocês se alimentem o resto da vida de educação e da vontade de aprender. Pronto, vamos começar a nossa aula de hoje. Revolução Francesa, aula 28, na página 24. Vamos lá pegar o material? Bom dia, quem chegou depois. Pegando o material rapidinho aí, para a gente começar. Nós estamos bem atrasadinhos nessa apostila, né? Acostumados com quatro aulas e agora com duas só fica um pouco atrasado. Bom, nós estamos fechando um período histórico, que é a Idade Moderna, né? Nós começamos lá atrás com a formação dos Estados Nacionais, com a construção do absolutismo, e agora nós estamos chegando ao momento do fechar da Idade Moderna, que é o período mais curto dentro daquela linha do tempo eurocêntrica construída, né? Dura 300 anos. E se fecha com uma revolução. Oi, alguém quer falar? Marcelo, Oi. não era eu não, mas hein, é qual história? História 1, aula 28, página 25. Valeu. 24. Então, nós vamos fechar esse período histórico com uma revolução. E mais uma vez a palavra revolução. Eu acho que por isso que esse período ganhou esse nome, né? De Idade Moderna. Porque é um período da história cercado de revoluções, né? Teve a Revolução Americana, a Revolução Inglesa, a Revolução Industrial. E agora a Revolução Francesa. Revolução significa rompimento. A Revolução Francesa se dividiu em quatro partes, basicamente. Começa com a Assembleia Nacional Constituinte e fecha com o Diretório. Esse material aqui, se vocês quiserem printar para ficar mais fácil de estudar depois, porque eu vou falar de cada etapa, individualmente, começando pelos antecedentes, né? Porque uma revolução não acontece do nada. Ninguém acorda de manhã e fala assim: ah,
eu vou revolucionar hoje. Não é bem assim que acontece, que as coisas acontecem, né? Deixa eu jogar aqui para baixo. Então, a revolução começa com problemas políticos, sociais e econômicos, né? Que começam um pouquinho antes de 1789, que é o marco, que é a data da Revolução Francesa, né? Então, a gente precisa lembrar como era a França pré-revolucionária, ou seja, como estava a França antes da Revolução Francesa. Então, politicamente, ela vivia o absolutismo monárquico, e esse absolutismo, dentro da dinastia dos Bourbons, era baseado na teoria do direito divino, né? Que se potencializa durante o governo de Luís XIV, e quando chega no governo de Luís XVI, é que os problemas também crescem, né? Economicamente, eles estavam com uma soma de problemas, né? Tiveram problemas com a colheita, diminuição do alimento, isso aumentou o custo de vida dos franceses. O gasto excessivo que a nobreza francesa tinha, nós falamos isso lá em Absolutismo Monárquico, né? Do Palácio de Versalhes, as festas, as joias, né? O luxo exacerbado que eles viviam, e o envolvimento da França em vários conflitos. E aí vamos lembrar o que estudamos antes, né? Teve a Guerra dos Sete Anos contra a Inglaterra, teve a Guerra pela Independência dos Estados Unidos, que foi financiada pela França também, teve conflitos com a Áustria, então gastos excessivos levaram uma crise. Aí você vai falar assim, mas olha só, a nobreza e o clero francês ocupavam aí 5% da população na época. Se 95% da população francesa ainda pagava impostos feudais e outros vários impostos, como que eles conseguem entrar nessa crise? Entram numa crise porque perdem total controle do luxo em que viviam e dos conflitos que entraram, muitas vezes, sem necessidade, como foi o caso da independência dos Estados Unidos, que foi o puro revanchismo, né? Eles entram na guerra para se vingar da Inglaterra por conta da perda da Guerra dos Sete Anos. Isso se somou a problemas climáticos, que levou a uma crise muito grande, afetou e muito, por exemplo, a produção do trigo. Uma das primeiras manifestações que antecederam a Revolução Francesa foi por conta do preço do pão. A Revolução estoura por conta disso, porque é um dos principais alimentos deles e estava o preço subindo demais, eles não estavam tendo condição de se alimentar. Outro ponto importante são os movimentos intelectuais que aparecem na França durante o século XVIII, né? Que se destaca aí o movimento iluminista. E o movimento iluminista, ele tinha um foco, acabar com os privilégios da nobreza e do clero. Acabar com os privilégios da nobreza e do clero era o principal foco desse movimento intelectual, que era um movimento intelectual burguês. A burguesia francesa cresce, enriquece, mas não tinha participação política, né? A assembleia passava anos e anos sem ser convocada. A burguesia se via presa ao mercantilismo. E o mercantilismo impedia com que essa burguesia se desenvolvesse mais, né? Então, esse movimento, ele inspira a revolução porque ele tinha um lema ligado a isso, né? Que é liberdade, igualdade e fraternidade, que está aí na página 24 do material de vocês. A liberdade, porque era um governo absolutista, opressor, que censurava, né? Igualdade, porque a pirâmide social francesa era bem estratificada e beneficiava só duas classes, né? E fraternidade, uma vida
mais justa e fraterna, né, dentro da população daquele país. Então, nós vamos começar falando um pouco dessa sociedade, porque existem várias imagens, várias versões de imagens construídas nessa época para poder falar desse abismo social, né, que existia entre o primeiro, o segundo estado e o terceiro estado, né? Porque o primeiro estado, o clero, o segundo estado, a nobreza, eram aliados. Eram aliados porque tinham benefícios comuns, né? Já o terceiro estado era formado pela burguesia e pelos camponeses, os artesãos, né? E essa imagem, ela traduz muito bem aquilo que nós falamos do sistema de exploração, né? Enquanto o camponês se escora numa enxada, ele segura nas costas aí um nobre e um padre. Então, eu acho que essa imagem traduz muito bem o que se vivia naquela época, né? Esse rei com poder absoluto, um grupo de camponeses que pagavam ainda impostos feudais e viviam em condições miseráveis porque o Estado não investia na produção. Nas cidades, as condições com as crises provocadas pelo envolvimento em conflitos e pelo alto custo dessa nobreza acaba afetando a vida das pessoas e provocando o desemprego, né? E, por último, aí, a burguesia, que, embora fosse poderosa e culta, porque ela está envolvida no movimento iluminista, como eu já citei aqui, ela desejava o quê? Participação política, protagonismo político. Até porque, com isso, ela conseguiria diminuir a intervenção do Estado na economia, que era uma das coisas questionadas pelo iluminismo, principalmente por Adam Smith, o criador do liberalismo, né? Bom, então como que começa esse conflito, né? Começa com a convocação da Assembleia dos Estados Gerais, ou seja, depois de 200 anos, a monarquia francesa resolve convocar os representantes dos três estados para uma assembleia, né? E nessa assembleia, o rei expôs a condição financeira pela qual a França estava passando, né? E queria consultar essas pessoas para poder resolver o problema, né? E aí, obviamente, toda vez que se entra em crise, o Estado sempre pensa em uma nova forma de cobrar impostos, na nossa época, né, hoje, ou se vende algum bem que pertence ao Estado ou se cria um novo imposto. Naquela época, a ideia era, obviamente, manter os privilégios dessas duas classes, cobrando mais impostos. E aí, quando isso foi proposto do mesmo jeito que era no século XVII, que a votação fosse por Estado, né? E não por representatividade. Porque se fosse por representatividade, o terceiro Estado teria uma participação maior, correto? Como assim voto por Estado? O clero teria um voto, a nobreza teria um voto, a burguesia, o camponês, o artesão teriam um voto. Como as duas classes privilegiadas tinham interesses comuns, é óbvio que essa votação sempre ficaria 2-1. A burguesia aceitou isso? Não, a burguesia não aceita. Olha o que está aí no segundo parágrafo do material que eu trouxe para vocês. A Assembleia foi marcada para o 1º de maio, contava com 1.200 delegados, sendo a metade deles representante do terceiro Estado, que era composto por 90% da população. Isso varia, tá? Tem material que traz 95%,
Uma das votações mais importantes que a Assembleia realizaria seria sobre um novo aumento de impostos. O clero e a nobreza queria que a realização, que a votação fosse por Estado, como eu já disse aqui, para que pudessem votar juntos. Já os representantes do terceiro Estado entendiam que suas chances de conseguir se opor à elite aristocrática só seria possível se a Assembleia seguisse a lógica de cada deputado ter seu voto. Caso contrário, o terceiro Estado, apesar de ser a maioria, não conseguiria vencer. A aristocracia venceu por 2-1, obviamente, foi decidido que o terceiro Estado sofreria aumentos de impostos, enquanto os demais permaneceriam isentos. Quando isso acontece, é que a revolução estoura, porque a burguesia, os camponeses e os artesãos já não suportavam tantos impostos. Como que a França, em 1789, ainda carregava impostos do período feudal, né? E aí... Professora. Oi. Oi. Professora. Pode falar. Alguém pode falar. Tá me escutando? Eu estou te escutando, pode falar. Você não está me escutando, Murilo? Ah, agora eu te escutei. Todo mundo escutando. Ô, professora, oi. Eles programaram a revolução, eles planejaram alguma coisa, ou eles só começaram a se revoltar na rua e foi ganhando corpo a revolução? Foi ganhando corpo a revolução a partir das ações de Luís XVI, entendeu? Foi ganhando corpo, porque a burguesia e os camponeses, eles não aceitaram o resultado da votação, né? E aí eles começam a pressionar o Luís XVI. Essa pressão faz com que ele tenha que, como eu posso dizer, dar um passo atrás. Olha a continuidade do material. A burguesia pressiona. Aparentemente, Luís XVI se mostra rendido às exigências do terceiro Estado, os quais haviam se juntado também com membros do clero e da nobreza. Por que isso? O baixo clero e a baixa nobreza não tinham as mesmas vantagens do alto clero e da alta nobreza. Os padres, que viviam principalmente na zona rural, eles passavam muita dificuldade. Então, eles se juntaram ao movimento, né? E acabaram pressionando o Luís XVI, que tentou, né, agilizar as coisas de forma a controlar o terceiro Estado. Olha lá, entretanto, ao mesmo tempo em que a Assembleia acontecia no Palácio próximo a Paris, o exército da coroa se preparava na capital para suprir a Assembleia e os representantes. Então, o que, que ele fez? Ele enrolou a Assembleia, né? Ele tentou segurar as coisas o máximo possível para conter as manifestações nas ruas. Porque, como ela durou vários dias, nas ruas as pessoas começaram a saber das coisas, principalmente do desejo de aumentar esses impostos. E esses impostos aumentavam na mesa deles. O trigo, que era o principal alimento deles, sofreu alteração dos impostos, o que aumenta o preço do pão e faz com que as pessoas fiquem ainda mais indignadas, né? E quando que estoura tudo? Qual é o início, né? Qual é o marco? Todo movimento tem um marco, né? Os movimentos começam no dia 1º de junho, né? Lá com a Assembleia, e no dia 14 estoura, né? Estoura com a queda da Bastilha, no dia 14 de julho de 1789, que é considerado, pela linha do tempo histórica, o último dia da Idade Moderna. Do dia 15 em diante, já é idade contemporânea, né?
de acordo com aquela linha criada por eles. Como as pessoas ficaram sabendo, os motins começaram na rua, e aí eles resolveram marchar a população revoltada para a Bastilha. Né? Mas o que, que era a Bastilha? A Bastilha era uma representação da monarquia francesa, era uma fortaleza, um lugar que por muito tempo, né, representou força, poder, era o lugar onde eles guardavam as armas, as munições e também presos políticos. Só que nesse momento do início da Revolução, a Bastilha já não era mais essa representatividade toda, era mais um símbolo, né? Tipo, atacar a Bastilha é atacar a honra do rei, porque ali representou durante muito tempo o poder daquela monarquia, né? Durante muito tempo ela teve essa força, essa representatividade. Eles vão para lá, quebram tudo, pegam o pouco de arma que lá tinha, né? Soltam as pessoas e a revolução começa, a revolução tem início. Bom, como que começa essa revolução? Primeiro, que o terceiro estado exige a permanência do voto por cabeça e passa a exigir uma constituição. O que, que significaria isso? A criação de uma constituição significaria o fim do poder absoluto do rei, porque o rei seria obrigado a jurar respeito à Constituição. É isso que acontece todas as vezes que um presidente toma posse, né? Ele vai ao Congresso Nacional e ele jura obediência àquela Constituição. Então, convocar uma Assembleia para construir uma Constituição, uma nova Constituição para a França, ou melhor, a Constituição francesa, significaria a diminuição do poder dele, ou seja, o fim do absolutismo. Eles continuariam uma monarquia, mas não uma monarquia absoluta. E é aí que nasce a Declaração dos Direitos do Homem e do Cidadão. Que ano passado eu estudei com vocês de forma mais específica, mais profunda, né? Porque nós tivemos várias aulas sobre a Revolução Francesa, e eu disse que, apesar do nome ser muito bonito, né? Declaração dos Direitos do Homem e do Cidadão, ele não contou com a participação das mulheres neste processo. Mas o que, que significaria, o que, que significava essa declaração? A partir dela, todos os cidadãos franceses estariam sendo representados da mesma forma, seriam julgados da mesma forma e teriam os mesmos direitos, tá? Olha só, a declaração contava com 17 artigos que definiam os direitos naturais dos cidadãos, como a liberdade de expressão e religiosa, e delimitavam os poderes dos governantes e agentes do Estado. O primeiro e mais conhecido artigo dizia: os homens nascem iguais e são livres e iguais em direitos. As distinções sociais só podem fundar-se na utilidade comum, ou seja, a partir do momento que a lei seja feita para benefício de todos e não de um só grupo. Nesse dia que eu expliquei isso para vocês ano passado, eu contei a história da Marianne, que durante a Revolução Francesa escreveu sozinha a Declaração de Direito das Mulheres e das Cidadãs. Eu não sei se vocês lembram dessa história. E ela publicou essa declaração. E na Revolução Masculina, ela foi condenada à guilhotina, né? No período de terror, no período jacobino. Começa aqui a primeira fase pós-Assembleia Constituinte, né? Que seria o quê? Uma monarquia constitucional. Ou seja, Luís XVI estava agora
submisso a uma constituição. Quais eram as características desse momento? A forma de governo era uma monarquia, continuava sendo uma monarquia hereditária, a família continuaria no poder, né? O rei tinha poder de veto, é como se ele tivesse um poder moderador, né? Lembrando do nosso momento, do momento da monarquia brasileira, era chefe das forças armadas e declarava guerra e paz. Ele tinha esse direito. Passa a existir a divisão de poderes, né? Então, a Assembleia agora era efetivamente organizada e constante, porque eles passavam 200 anos sem convocar. Que é a divisão dos poderes? Passaria a existir legislativo e judiciário, né? O poder executivo continuaria com o rei, poder legislativo e judiciário agora estava separado. O voto era censitário, ou seja, o voto nessa constituinte foi estabelecido por renda. Se era voto censitário, já vai excluir um grupo grande. Aquele grupo que foi para a rua, o camponês que estava passando miséria, fome, não ia poder votar, porque ele não tinha como comprovar a renda dele, né? Estabelecia igualdade civil e criou uma constituição civil do clero, separando aí as funções cléricas das funções do Estado, né? E é aqui, nesse momento, que vai começar a mudar as coisas no processo revolucionário. Por quê? No início da Revolução, o pensamento era acabar com o poder absolutista e com aqueles inúmeros impostos e conquistar direitos de participação política. Só que alguns itens dessa Constituição não atingia todos. E é aí que esses grupos vão se dividindo. E nascem expressões como a direita e a esquerda, que nós usamos até hoje, né? O que seria isso? A divisão da Assembleia Francesa, né? Do lado direito ficavam os girondinos, que representavam a alta burguesia, estavam mais próximos dos interesses nobres, né? Melhor dizendo, eles eram mais liberais, né? Do lado direito, então, estava a alta burguesia. Do lado esquerdo estavam os jacobinos, que representavam os interesses da baixa burguesia e também dos camponeses, né? No meio tinha um centrão. Hoje a gente fala assim aqui, né? Centrão, que é aquele partido que fica pulando de um lado para o outro de acordo com o interesse dele. Nessa época, no centro, tinham dois grupos, Planície e Pântano, que eram grupos que tinham interesses comuns aos dos jacobinos e também dos girondinos. Então, eles, nas votações, eles meio que faziam a prática do centrão, né? Se dividia. Bom, quando que vai acontecer o fim dessa monarquia, né? E quando que a revolução vai mudar seu patamar? No início do processo da monarquia constitucional, as camadas mais pobres não sentiram transformação direta, porque os impostos não foram diminuindo e a participação política deles não foi conquistada, né? E quando essa participação política não é conquistada, é que as coisas se radicalizam. Luís XVI chega a tentar fugir da França, a ponto que chega a esse movimento de reivindicação contrário a alguns aspectos dessa Constituição, né? Porque os privilégios continuavam e o povo continuava sentindo a crise. É aí que a revolução vai mudar, quando os jacobinos tomam o poder, né?
a revolução muda e ganha um aspecto mais radical. Porque os girondinos, por ser alta burguesia, eram mais moderados e tinham essa visão liberal. Mas foi através da força girondina, por exemplo, que o voto censitário foi aprovado na Constituição, na primeira Constituição, né? Então, agora, quem toma o poder e modifica, dá uma reviravolta na Revolução, são os jacobinos. Esse período, e essa imagem mostra bem isso aqui, porque a família real foi morta, né, na guilhotina, Luís XVI e Maria Antonieta foram mortos, né, dando início a um período de grande radicalização. Então, vamos lá. A Assembleia Nacional, que era eleita por meio de sufrágio universal, deu lugar à Convenção, uma Assembleia eleita por sufrágio semi-universal, onde qualquer homem poderia votar. Então, ele não precisaria mais comprovar renda. Mulheres, entretanto, não podiam. Por isso que eu falo que a Revolução Francesa foi uma revolução masculina, né? As reuniões da convenção foram marcadas pelos embates cada vez mais acirrados entre os girondinos e os jacobinos. O primeiro, os girondinos, né? O primeiro desses embates se referia a qual deveria ser o destino de Luís XVI e de sua família. Os girondinos defendiam que a família real deveria ser exilada, ao passo que os jacobinos entendiam que deveria ser feita a execução da família, que deixaria de ser uma ameaça, né? Se a família fosse morta, não teria como voltar ao poder, então, se ela fosse exilada, ela poderia voltar e dar um golpe. Então, os jacobinos entendiam dessa forma mais radical, né? Eles venceram esse embate e a família foi executada em 1793. Dá-se início aí o período de terror, né? Porque acontece um golpe de Estado. Esse golpe de Estado feito pelos jacobinos, encabeçado por um homem chamado Robespierre. Esse golpe leva um desencadear de movimentos populares que tomam as ruas, né, porque os jacobinos perseguiam todos aqueles que fossem contrários à Revolução. Né? Então, se você era um nobre contrário à Revolução, você ou saía dali ou aceitava. Se não aceitava, passava a ser inimigo. Né? A mesma coisa acontecia com o clero. E por que período de terror? Porque as perseguições eram muito grandes. Né? Ali, o nome desse momento, né, do órgão criado, era o Comitê de Salvação Nacional, que se utilizava do terrorismo de Estado para conter as manifestações e insurreições e praticar execuções em massa por todo o país. Né? Entre 30 e 50 mil pessoas foram mortas nesse período. Tem coisas engraçadas, engraçadas não, né? Contraditórias. Eu ia falar engraçado e ficar até feio, não pode. A guilhotina, que foi o instrumento mais usado durante esse período, foi criado por um homem chamado Guillotin. Ele morre no instrumento que ele criou durante esse período. E o Robespierre, que era o revolucionário que dá início a isso, também morre dentro desse processo, né? Da mesma forma. Mas foram anos de conflitos, mas foram anos também que Robespierre tentou diminuir esses abismos, né? Porque ele cria uma constituição. Nessa Constituição, ele diminui os impostos, ele dá garantia aos camponeses e uma coisa muito importante, ele acaba com a escravidão em todas as colônias francesas.
Nesse período, aqui no nosso continente, o Haiti vai vivenciar o processo de alforria, né, da maior parte da sua população, que a maior parte lá era escravizada. E aí depois que a Revolução acaba, Napoleão Bonaparte quer voltar com a escravidão. Ele volta, na verdade, com a escravidão dentro das colônias francesas. Lá na frente a gente vai falar um pouquinho mais sobre isso, tá? Bom, o poder da convenção, o poder de Robespierre nesse momento não poupa ninguém, nenhum adversário, então a França entra num caos. E durante esse caos é que os girondinos assumem uma postura contrária, né, principalmente depois da morte de Robespierre, né, que é quando vem o período do diretório. Esse diretório era formado por 5 representantes dos girondinos que tentavam reorganizar a França durante esse período de revolução. Só que era muito difícil, porque era um caos, né? Era dificuldade na produção agrícola, dificuldade econômica e conflitos sociais constantes. Eram madrugadas de muitas mortes, estupros, invasão de igrejas, coisas horrorosas. Então, que fugiu do controle jacobino, porque a população que não tinha garantias foi para a rua também. E aí misturou a perseguição do governo jacobino com a fúria da população. Então, o que, que os girondinos fazem? Eles convocam o exército para poder dar um golpe, né? O décimo terminador seria esse período do diretório, e o golpe dado é o golpe em que Napoleão Bonaparte vem com o exército francês, que estava em conflito, né? Invade Paris e toma o poder através da força do exército. Esse momento é chamado de golpe do 18 Brumário. Eu falei termos aqui, né, terminador, Brumário, porque a Revolução Francesa era contrária à Igreja. Então, como o calendário era gregoriano, era um calendário católico, nosso calendário é um calendário cristão, construído pela Igreja Católica, calendário que nós usamos, né? Os rebeldes da Revolução criam um calendário próprio para a Revolução, baseado nas estações do ano e em flores, coisas que eles produziam durante o ano. Ok? Deu nosso horário. Há alguma dúvida aqui? Eu deixei de falar alguma coisa? O material de vocês fecha o capítulo com... Ah, já falei tudo isso aqui. Pântano, dadadadã, a reação girondina. Capítulo tá tranquilo. As atividades também. Gente, Revolução Francesa é um tema extremamente importante. Não deixem de fazer as atividades. Eu gosto muito das atividades que eles trazem da Revolução Francesa. Essa aí da página 31, a número 7, fala bastante da Declaração dos Direitos dos Homens e dos Cidadãos, que é uma coisa que está muito em alta, muito em debate. Ok? Alguma dúvida? Posso encerrar? Então, feliz dia dos estudantes para vocês. Obrigado. Que os anjos iluminem e abençoem cada um de vocês. Estamos unidos em coração. Beijinho. Tchau.